Pessoal, bem-vindos para mais um vlog. Dessa vez eu comecei diferente, né? Eu falei olá, geralmente eu falo oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos para mais um vídeo. Mas é isso, oi gente. Tô aqui começando esse vlog, que é a leitura de Ulisses, tá? Esse vlog aqui, eu não vou ter terminado Ulisses nele, porque afinal o livro tem 1.100 e tantas páginas, tá? É uma leitura que tá indo devagar. E esse meu momento aqui, que eu vim narrar pra vocês, é pra falar o que que eu tava fazendo aí, tá? Como vocês sabem, eu tô lendo Ulisses na versão física. Vocês viram lá no take anterior que eu tava com ele na mão. Nesse momento aí, que eu pego pra ler no Kindle, eu estou lendo o texto do Caetano Galindo, que ele escreveu um livro que se chama Sim, Eu Digo Sim, Uma Visita Guiada pelo Ulisses, do James Joyce. E eu super indico esse livro pra você que está querendo ler o livro, que está a fim de ler Ulisses, mas está com receio de não entender nada. Porque como o próprio título do livro do Galindo já diz, o que a gente vai ter aqui é uma visita guiada. Então, Galindo, ele vai guiando a gente por esses passos. O que eu acho interessante nesse texto, pelo menos até no que eu li, é que ele não entrega pra gente uma interpretação, sabe? Tanto que na introdução do Ulisses, né, nessa edição do Galindo, Galindo fala o porquê de não ter optado por colocar notas de rodapé ou notas de fim de página nessa edição. Porque, querendo ou não, eu não sei se vocês têm essa percepção, mas eu também tenho um pouco, é que esses textos, enfim, essa coisa que a gente chama de paratexto dentro dos livros, eles acabam que fecham muito a interpretação e a gente acaba que, quando lê, a gente foca muito naquela interpretação que foi colocada ali, sabe, pela pessoa que fez. Então, ele não faz isso. E nesse livro dele, ele também não entrega interpretações. Ele basicamente fala pra gente o que aconteceu naquele episódio. O que é interessante porque, como Ulisses é um livro que tem muito fluxo de consciência, em alguns momentos a gente não sabe quem está falando. Eu tô até usando uma estratégia pra, né, conseguir identificar, não me perder quando é um narrador, quando é um personagem que tá ali, né, que a gente tá vendo o que, que ele tá pensando. E está funcionando. E ler esse texto do Galindo também me ajuda, porque aí eu, né, vejo que, por exemplo, em dados momentos em que eu tive a percepção de, olha, aqui é um fluxo de consciência, eu vejo que de fato foi, e às vezes outros momentos que eu não percebi, ele vai lá e fala, ó, aqui a gente vai estar na cabeça do personagem. E o que é interessante é isso, ele não entrega uma interpretação pra gente e fala, ah, isso daqui tá querendo dizer tal coisa aí que não sei o quê. Não chega a ser um texto tão acadêmico. Acho que é esse o foco, entendeu? E aí por isso que o texto do Galindo está servindo como um apoio interessante ao longo dessa leitura. E aí, nesse momento, era isso que eu tava fazendo. Eu tinha acabado de ler o episódio do Proteu, se eu não me engano. E aí, eu tava lendo o que ele tinha a dizer ali sobre esse episódio. E o que que eu vou fazendo? Vou grifando, né, no Kindle, partes importantes, alguns trechos, assim, mais significativos. E eu também tomo notas, coisas com as minhas palavras nessa agendinha, porque depois que eu acabar de ler Ulisses, eu vou fazer um vídeo pra vocês. Então, tem algumas coisas que eu quero ter, assim, em mãos, pra depois não precisar ficar pesquisando tanta coisa, tanto trabalho. Então, eu já estou anotando coisas que possam ser relevantes pro vídeo que eu vou vir a fazer, gente. Aguardem que no futuro a gente vai ter Ulisses nesse canal, tá? Além desse vlog. E aí,
É isso, gente, que eu tava fazendo neste momento. Olá, pessoal! Apareci neste vlog para falar. Gente, esse vlog quase que ia ser um vlog todo narrado, porque a minha rotina tá um caos, tá uma loucura. Todo dia, eu já comecei a gravar esse vlog, sei lá, já tem 3 dias ou dois, algo assim. E todo dia eu falava, não, amanhã de tarde eu gravo a introdução, a abertura desse vlog, enfim, o que eu tenho que falar. Chega o dia de tarde e eu não consigo gravar. Igual hoje, é segunda-feira, dia 21, eu ia gravar a introdução de tarde, mas aconteceu que eu tive que ficar numa correria por causa de estágio, enfim, outro vlog eu conto sobre esse rolê de estágio pra vocês, porque neste vlog a gente vai falar sobre este carinha aqui, ó. Ulisses do James Joyce. Sim, gente, estou lendo Ulisses. O que que rola? Vamos lá, gente. Este vlog aqui, eu vou dar algumas dicas para vocês de como que eu tô fazendo para entender esse livro, tá? Porque tem todo um rolê por trás que esse livro é difícil, não sei o quê, e as pessoas não conseguem levar ele pra frente, por aí vai, tá? Mas vamos lá, contextualizando, para quem não me segue no Instagram e não viu, eu comentei que esse período eu peguei uma disciplina eletiva que se chama Tópicos de Literatura de Língua Inglesa. E, enfim, né? Tópicos de Literatura de Língua Inglesa é um negócio muito amplo. E a professora que está lecionando essa matéria vai focar no modernismo, porque este ano é o centenário do modernismo. Vocês viram aí que saíram várias obras sobre este período, enfim, vários relançamentos, por aí vai, inclusive um relançamento de Ulisses, né, pela Companhia das Letras, que tá bem caro, né, tá bem caro. Tanto que eu tô lendo na edição da Penguin, né, porque nós é pobre. E mesmo assim, ainda achei caro. Mas ok, né, e aí, como é o modernismo e tudo mais, uma das obras que a professora escolheu trabalhar é esse carinha, Ulisses, James Joyce, e é logo a primeira leitura do período. Então, para contextualizar vocês de outras coisas que nós vamos ler e que muito provavelmente vão aparecer aqui no canal, além do Ulisses, a gente vai ler Virginia Woolf com O Quarto de Jacob, Catherine Mansfield, que eu já li dela, Blizzy. Maravilhoso esse conto, tá? Leiam Blizz, leiam Catherine Mansfield. É, e dela a gente vai ler A Festa ao Ar Livre e outras histórias, que tem várias edições por aí. E também vai ter nessa disciplina o T.S. Eliot, tá? A gente vai ler A Terra Devastada ou A Terra Desolada, enfim, tem várias traduções por aí, que é o The Wasteland. Este poema, que é um poema longo do autor, a gente vai ler. E todos eles são autores modernistas que, de certa forma, estão completando 100 anos esse ano e que são contemporâneos um do outro, né? Enfim, ela explicou lá por que da seleção, são dois homens, duas mulheres, enfim, tem toda essa coisa do dois. Mas uma coisa meio numerológica, meio mística, que... enfim. E, galera, é isso, tá? Então, assim, ó, vou contar aqui pra vocês o meu rolê. Bati o livro no microfone, parabéns. Mas vamos lá, vou contar aqui como é que foi a saga com Ulisses, né? Esse livro eu já tava querendo ler há um tempo, mas faltava-me coragem e ter ele na versão física, porque eu queria ler ele no físico e não no Kindle. No book da Amazon, eu cheguei a pegar ele, eu botei ele, porque eu tinha botado na minha cabeça que eu queria ler Ulisses. Só que foi um dos livros que a Amazon cancelou. Falei assim, ah, na hora que abaixar, então eu compro de novo. Aí ele abaixou, foi pra R$ 36, de 44 foi pra 36. Falei assim, ah, beleza, né? Acho que não vai abaixar mais que isso. Aí falei, comprei ele. Aí ele chegou lá em casa e tudo mais. Início eu ainda não sabia que eu ia pegar essa disciplina, mas eu já tava querendo ler. E aí a professora foi lá e falou, ah, vamos trabalhar com tais episódios, né? Que tá até marcado aqui, ó, que são esses episódios que a gente vai ler, porque tem isso, Ulisses não é dividido em capítulos, mas sim em episódios. Então a gente vai trabalhar com o Telêmaco, que eu já li, Calipso, que eu já li, o Gado do Sol, e o outro é o Penélope. Então são esses quatro episódios que a gente ia trabalhar. Falei assim, ah, beleza, né? Ela já falou qual vai ser, eu vou começar a ler. Quem segue no Instagram sabe, gente, eu comecei a ler o primeiro episódio, não entendi nada. Gente, não entendi, não rolou. Eu não consegui terminar o primeiro episódio, inclusive, né, que é o Telêmaco,
porque eu não tava entendendo o que que tá acontecendo. E o que que rola, gente? Vocês aí que não conhecem o Ulisses deve estar se perguntando o que que tem nesse livro, ou até você que conhece também deve estar se perguntando o que que tem nesse livro que faz com que ele seja tão difícil, que, enfim, tem essa fama toda. O que que acontece aqui, acho que a grande questão, né, além dos enigmas que tem nele, que, enfim, isso eu nem vou tentar desvendar, tem os enigmas nele, afinal, estamos falando do quê? Modernismo, né, galera? Modernismo. Então, assim, além dos enigmas, dele ser um livro inspirado assim, né, na Odisseia do Homero, por isso que leva esse título, pra quem não sabe, Ulisses é o nome do Odisseu, só que em latim, na língua latina. Então, assim, é inspirado. Então, tem isso por trás, e aí eu acho que, pra quem não conhece a Odisseia, pra quem não conhece Homero, talvez fique um pouco difícil essa leitura também. Eu conheço a Odisseia, enfim, passo letras, né, gente? Se eu não conheço, tô quase terminando a faculdade, se eu não conhecesse Homero, vocês poderiam achar algo estranho aí. Mas o que é que rola? O que que tem nesse livro? Fluxo de consciência junto do discurso indireto livre. Essas duas coisas estão aqui junto. É difícil saber quem que tá falando. Então, às vezes, no meio, assim, o narrador tá narrando as coisas e do nada tem um pensamento de um personagem e você fica tipo assim, o que que é isso aqui? Porque às vezes é uma coisa meio aleatória que está ali. Então, assim, esse fluxo de consciência que tem aqui, ele, assim, está em efervescência. E aí, se você não tá familiarizado já com o clássico, não conhece a Odisseia, não entende nada dos mitos gregos, nunca teve contato com o fluxo de consciência, gente, isso daqui fica difícil. E se você for nele cru, como eu fiz na primeira vez, eu peguei ele pra ver sem ter pesquisado nada, enfim, fui, não vai rolar, entendeu? Assim, a não ser que você seja um gênio, assim. Brincadeira, gente, tô falando que não vai rolar, mas só que é um caminho um pouco mais difícil. Então, eu falei assim, ok, vou ter que buscar uma estratégia diferente de leitura pra esse livro. Esse livro não vai ser um livro que eu vou pegar ele e ler ele assim, corrido. Não, não vai rolar, gente, entendeu? Não vai. E aí, o que que eu fiz, gente? O que que eu estou fazendo pra conseguir ler esse livro? Primeira coisa que eu fiz foi baixar aqui no meu Kindle o livro do Caetano Galindo, que é o tradutor dessa edição da companhia, que é a visita guiada pelo Ulisses, que se chama Sim, Eu Digo Sim. Uma visita guiada pelo Ulisses, de James Joyce. Esse livro, se eu não me engano, ele não está disponível para compra na Amazon, em versão física, mas tem e-book. Então, baixei esse livro. Isso está me ajudando muito, porque o que que eu estou fazendo? Eu vou lá e leio um episódio e leio o que o Caetano falou sobre esse episódio em seguida. Então, assim, esse é um ponto. E o outro ponto que eu fiz foi que, antes dele passar para os episódios, de fato, a gente tem quase que uma breve introdução ao Ulisses, ao próprio James Joyce, algumas questões que permeiam essa obra, que também ajudam muito. Então, antes de recomeçar a leitura, né, eu li esses primeiros capítulos aqui do livro do Caetano. Eu vou até abrir aqui para ver, pra falar com vocês aqui, né, os nomes, enfim, basicamente o que é. Isso me ajudou, porque eu já fiz assim, com conhecimento prévio sobre o livro, gente. Eu vou falar pra vocês que esse livro aqui, ele não é daquele tipo de livro que a sua experiência de leitura vai ser estragada se você souber alguma coisa ou outra. É até melhor você saber algo sobre ele do que você chegar cru, sabe? Então, vou olhar aqui pra vocês. É porque tem aqui, ó, assim, ó. Tem a capa, enfim, parte pré-textual, e aí tem os seguintes capítulos. Boas-vindas, algumas informações preliminares, posologia e modo de usar. Então, eu li essas coisas aqui antes de ir, isso me ajudou demais. Agora, outra coisa que eu estou fazendo e que eu indico pra vocês é a leitura ativa. Gente, eu pego pra ler esse livro, eu tô com meus post-its, tô com marcador e lapiseira que não tá aqui, tá por aí em algum lugar. Por quê, gente? O que tá me ajudando... Pera, deixa eu ajeitar esse microfone aqui, porque tá todo capengado, ó. Mas, enfim, o que está me ajudando com esse livro é sinalizar, gente, de fato. Olha só como é que tá ficando meu livro por dentro. Se
sinalizar os momentos em que tem um fluxo de consciência, um momento onde que há uma troca, sabe? Então, por diversos momentos ao longo do meu livro, a gente vai ter algumas coisas em lapiseira, algumas coisas marcadas, algumas letras. Então, por exemplo, quando tem um fluxo de consciência, eu coloquei a letra F, que é fluxo, letra N para narrador. Então, por exemplo, às vezes acontece de ter um parágrafo inteiro só de um fluxo de consciência. E isso tem me ajudado a fazer essas sinalizações. Eu sei que para algumas pessoas pode ser chato ficar parando na leitura e, enfim, escrevendo, mas para mim é um negócio que tá funcionando. Entendeu? É um negócio que tá funcionando, que tá fazendo com que eu entenda, pra vocês terem noção. Eu li o primeiro episódio de Telêmaco e eu entendi o que que aconteceu, entendeu? Coisa que não estava acontecendo antes, eu não estava entendendo o que estava acontecendo. E nessa leitura, eu posso fazer essa leitura mais atenta, e com essa coisa mais ativa. Gente, meu cabelo tá um cocô hoje, ai, sei lá, tu gostou não. Enfim, e com essa coisa mais ativa, funcionou melhor pra mim, eu consegui compreender as coisas que estavam acontecendo, consegui captar na onde que tinha um fluxo, porque às vezes é tão de repente que você não consegue pegar. E outra, que nem sempre vai ter a figura do eu nesse fluxo. Às vezes é só um pensamento aleatório que vem e nem sempre ele vai estar sinalizando esse eu. Porque a narração, ela é em terceira pessoa, tá? A gente tem esse narrador, talvez o narrador principal, não sei, porque a gente vai ter que narradores, tá? Porque como a gente vai ter esse fluxo, em dados momentos, a narração é do personagem que a gente tem aqui como foco nesse episódio. Porque a gente não tem um personagem principal, na verdade a gente tem três, que é o Stephen Dedalus, que é o que abre, né, a Ulisses na sua telemaquia. Nos três primeiros episódios a gente acompanha o Stephen Dedalus. Agora, depois lá no episódio Calypso, a gente já muda pro Leopold Bloom, que é o que muitas de vocês devem conhecer aí, né? Tanto que a gente hoje em dia tem aí a data do Bloomsday, que vem do nome dele, que é no dia 16 de junho, que é o dia em que se passa essa obra, e sim, essa obra se passa em apenas um dia. Vocês verem. Enfim, e aí depois dele, a gente vai ter lá no, se eu não me engano, no Galo do Sol, a Molly Bloom e o seu monólogo, que eu acho que, pelo que eu ouvi falar, é o episódio mais significativo e mais famoso da obra inteira, e talvez o mais difícil. Mas enfim, né, isso é papo pra outro momento, o que que tem aqui, porque enfim, além desse vlog, mais pra frente, quando eu finalizar a leitura, eu tiver lido esse livro por inteiro, tiver estudado tudo que eu tenho pra estudar sobre ele, eu vou lançar um vídeo sobre ele aqui. Já tô assumindo essa tarefa difícil que vai ser. Mas é isso, gente. Gente, já tem 12 minutos que eu tô falando aqui. Mas é isso, tá bom, gente? Beleza. Eu não sei se eu vou encerrar esse vlog por aqui, ou se eu ainda vou gravar mais um pouquinho, porque eu não quero que esse vlog fique tão grande, né? Mas é isso, gente. Só queria falar brevemente sobre isso com vocês, com relação a Ulisses. Qualquer coisa, talvez eu divida esse vlog em vários vlogs. Então, tipo assim, por exemplo, vlog episódio 1 lendo Ulisses, vlog episódio 2, vamos ver. Vamos ver, eu vou lançar o primeiro e aí, dependendo, eu lanço outros. Porque, né? Sim. Se eu for gravar um vlog inteiro só pra esse daqui, vai ser um filme, entendeu? Vai ser o filme. Mas é isso, gente. É isso que eu queria falar com vocês por enquanto. Vamos ver se eu vou encerrar esse vlog aqui ou o quê. Mas vocês vão saber.